É isso aí, amigão, seja bem-vindo. SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo em ar-condicionado automotivo, uma das maiores estruturas de São Paulo, quem dirá do Brasil, pode ser também, porque a SP é uma referência. Por isso, para carros nacionais e carros importados, você que tem uma Hammer, hoje eu quero falar de Hammer, você que é proprietário de Hammer, ar-condicionado parou, fica preocupado, mas não é para ficar preocupado, amigão, porque você pode contar com empresas como a SP que pode te ajudar nesse sentido. Vamos falar da parte interna, o que acontece? Liga o motor de ventilação, velocidade 1, 2, 3 não funciona, não aciona, você logo fica preocupado, não fique, não há necessidade de comprar peça, nem de importar peça, porque na SP você pode fazer manutenção, você pode fazer a recuperação da peça, a peça fica boa, como sempre. Aqui na SP você encontra tudo. O Hammer, como qualquer outro veículo, possui compressor, né? Eletroventiladores, condensadores, válvula de alta, válvula de baixa, válvula bloco, evaporador, enfim, tudo que todos os veículos possuem. Mas o que eu quero dizer para você, que nem sempre é compressor, que nem sempre é o caso mais grave, que nem sempre você precisa gastar muito, você pode gastar menos, não é porque é uma Hammer você vai gastar mais. Você pode contar com uma oficina profissional, um centro automotivo completo, referência em ar-condicionado. Aqui, ó, por exemplo, temos a válvula. Por essa válvula, se você perder aqui algum gás por aqui, ó, perder coisa de 50, 100 gramas, o carro deixa de gelar. Essas mangueiras você pode fazer a recuperação, a manutenção, solda de alumínio nas mangueiras, pode fazer a recuperação, blindagem, clipagem de novas mangueiras, ou mesmo na parte aqui da frente, o condensador, você pode utilizar o conhecimento da SP, que é uma empresa de referência. Por isso, você que está vendo esse vídeo, tem uma Hammer, ar-condicionado parou, não fique preocupado, amigão. Aqui na SP você resolve, e resolve com qualidade. Basta você ligar para nós. Ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, manda o WhatsApp para nós, 011 970 98 1106. Amigão, seu melhor negócio aqui na SP, aqui você gasta muito menos, independente de ser Hammer, BMW ou um Palio. Vem para cá, faça a sua melhor manutenção conosco da SP, aguardo uma visita sua. Obrigado.